Escola EBC do Curai, posto administrativo Letefogo, município de Armeira, precisa de adia urgente, também a condição escola grave, dificulta até o processo de aprendizagem. Diretor EBC do Curai, António Soares, ba jornalista Cira, informa. Escola refere construir desde Tina, Grihungro, Sanolo. Não dará nem ameaçado o Cira Helai. A situação ainda é professor, inclui estudante Cira, Nebihanori, no Tura Aula. Lordoron sente tal que não lá focus, liuli é tempo, ani não dambot. Condição de escola. A escola é a rua em 2006. Tamba rai ralai e se crai quedas. Então, a condição é o siloram valoram, aumenta grave e realidade não está a ser rareva. E foi dané, prejudicamos vai o processo de aprendizagem. E loram, professor Ciro, quando tam hanori, sempre. La rola atenção vai sair de uma professora Sera Hanuri, tamba, condição escola ensine e galaruma anemituan, aneguituan, anicente na toca, depois taruco, então halo lavar Sera trauma e professora Hanuri nos trauma e lavar Sera concentração da processo de aprendizagem. Nem, tamba né, ame relato na direção na educação. O município é Armeira Ninha, e ser rássico mais areona, observa a condição, mas até a data se dá bem por resposta. Também, a sempre mais escola, a condição trauma, liliu da estudante primeiro. Parte escola já na condição escola EBC do Curaine, mas parte relevante, mas beto agora se dá o que a resposta ruma. Entretanto, a escola EBC do Curai e a professora Ramoto Cruanolo, enquanto total estudante e a Atos Lima, o aluno Lourenço Sentolo. Reportagem Celeste de Jesus, Televisão, Timor-Pós.